Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Para Violinistas e hoje a gente vai entrar no tema métrica musical, abordando os tipos de compasso. Os compassos podem ser classificados tanto pelo número de tempos e pulsações que ele comporta, quanto também pelo tipo de subdivisão que tem em cada uma dessas pulsações. Então, quando a gente fala do número de tempos, a gente pode ter compasso unário, que é o compasso de um tempo, binário, que é o compasso de dois tempos, ternário, compasso de três tempos, quaternário, compasso de quatro tempos e assim sucessivamente. E quanto à subdivisão interna da pulsação, a gente tem dois tipos principais, que são os compassos simples e os compassos compostos. A maior parte das músicas escritas em partitura vão estar escritas aí ou em um compasso simples ou em um compasso composto. Mas além desses dois, a gente ainda tem os compassos mistos, alternados ou irregulares, que eles associam compassos diferentes. Então quando a gente tem, por exemplo, um 5 por 4, a gente pode ter um ternário mais um binário ou o contrário um binário mais um ternário. Quando a gente tem um compasso de sete tempos, a gente pode ter ali uma associação de três mais quatro ou de quatro mais três ou ainda de dois, 2, dois 2, 2 e 1. E isso é muito variável. A gente não vai entrar a fundo nos compassos mistos alternados ou irregulares hoje. Hoje a gente vai focar nos compassos simples e compostos. Embora em um exercício da nossa aula de percepção vocês vão ter a oportunidade de ouvir músicas escritas aí em compassos mistos ou alternados então o que diferencia um compasso simples de um compasso composto o compasso simples recebe esse nome porque a unidade de tempo dele ou seja a figura que preenche uma pulsação é uma figura simples não pontuada e, em termos de subdivisão ela vai ter ali uma subdivisão binária ou quaternária dos seus tempos e essa divisão em múltiplos de dois vai ser a base da divisão dessa pulsação no caso dos compassos simples. Quando a gente tem divisão em 3, em 5, em 7, dentro desses compassos a gente tem o que a gente chama de alteras, que são alterações ali dessa subdivisão. Geralmente os compassos simples eles vão ser representados na fórmula de compasso pelos numeradores, ou seja, o número que fica em cima ali da fração, pelos números 2, 3 e 4. Sendo que esses números vão representar aí compassos binários de dois tempos, Quaternários de três tempos ou quaternários de quatro tempos. Quando vocês virem um C, seja ele inteiro ou cortado, isso também é um compasso simples. No caso, o C simples, sem o corte, sem o traço no meio, ele representa o compasso 4 por 4 E o C cortado no meio representa a fração, o um compasso 2 por 2 e da mesma forma que eu falei para vocês que o que caracteriza o compasso simples é uma figura simples, ou seja, não pontuada, o que vai caracterizar o compasso composto é justamente uma figura pontuada. Ou seja, toda unidade de tempo de um compasso composto é pontuado. E a gente viu que os compassos simples têm uma subdivisão em 2, em 4, em 8. No caso aqui dos compassos compostos, a subdivisão básica desse compasso é em 3. Então cada pulsação vai ser subdividida em três partes. Tá, tá, tá. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. E, de maneira geral, os compassos compostos vão ser representados ali naquela fração, que é a fórmula de compasso, pelos numeradores, ou seja, o número de cima. Seis, no caso, compasso binário. Nove, que representa ali o compasso ternário. Ou doze, que representa o compasso quaternário composto. E a partir dessa minha explicação, perceba que a gente pode ter compassos binários, ou seja, compassos que possuem dois tempos, tanto simples quanto compostos. A gente pode ter compassos ternários, compassos de três tempos, tanto simples quanto compostos, quaternários da mesma forma. Esses compassos, os simples e os compostos, eles têm uma relação entre si, que é o que a gente chama de compassos correspondentes. E para você descobrir qual é o compasso relativo a qual, basta você multiplicar ou dividir pela fração 3 por 2. Partindo de um compasso simples para o composto, basta você multiplicar pela fração 3 sobre 2. E para você saber. Qual que é o compasso simples relativo a um compasso composto que você tem ali? Basta você dividir por essa mesma fração, 3 por 2. Então, por exemplo, eu tenho um compasso 2 por 4, é um compasso simples. Eu quero saber qual que é o compasso composto correspondente a ele. Basta eu multiplicar por 3 sobre 2, isso vai dar 6 por 8. Ou seja, a gente tem o compasso 2 por 4 é o compasso binário simples, o compasso 6 por 8 é o compasso binário composto. Lembrando que o compasso simples é, tem a subdivisão ali em múltiplos de 2, como a forma mais básica, mais simples, mais fundamental. E no caso dos compassos compostos, cada pulsação tem a subdivisão básica em 3, que é o que caracteriza esses compassos compostos. Por exemplo, eu posso ter uma contagem aqui: 1, 2, 1. 2 e ter qualquer tipo de subdivisão ali, ó. Por exemplo, é um compasso binário simples. Mas eu posso ter também um compasso binário composto. Por exemplo, a gente tem o compasso 3 por 4 ou, por exemplo, 3 por 2. A gente quer saber qual é o compasso correspondente composto? Basta multiplicar. 3 por 2 vezes 3 sobre 2, a gente tem 9 por 4, que é um compasso composto, cuja subdivisãozinha Vai ser ali na semínima. A gente está muito acostumado a ver o compasso composto só com a subdivisão ali na colcheia, porque as fórmulas de compasso composto mais comuns são aquelas que tem o 8 embaixo, mas a gente pode ter qualquer figura ali embaixo. Isso porque a gente precisa lembrar que o número de baixo representa uma figura, que vai ser às vezes unidade de tempo e às vezes vai ser a indicação dessa subdivisão do tempo. No caso dos compassos compostos, o número de baixo indica a figura que representa cada uma dessas subdivisões, por isso. Por que o 6 por 8 é preenchido com 6 colcheias e a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, sendo cada um desses números uma colcheia. Mas se a gente tem, por exemplo, um compasso composto 12 por 8 e a gente quer saber qual que é o compasso correspondente dele, basta a gente dividir por 3 por 2. Então, 12 dividido por 3 dá 4. 8 dividido por 2 dá 4 também. Então, o compasso 12 por 8 é o correspondente composto do compasso 4 por 4. E embora a gente tenha dedicado essa primeira parte do vídeo a entrar mais nesses aspectos sistemáticos aí da teoria musical, mas teóricos, é muito importante a gente lembrar que a parte perceptiva é muito importante quando a gente fala de compasso. O que vai fazer a gente reconhecer em que compasso a música está, está na percepção musical. E para isso a gente divide em dois passos essa percepção. Em primeiro lugar, a gente precisa entender qual que é o tempo mais forte. E com que frequência ele se repete na música? Isso vai fazer a gente perceber se a gente tem ali um compasso binário, ternário ou quaternário, por exemplo. Isso porque o primeiro tempo de cada compasso, seja ele binário, ternário ou quaternário, é sempre mais forte que os demais. Então, faça comigo um exercício muito simples que é o seguinte: a gente vai fazer o um, um e bater palma no um e os outros a gente não bate palma. Então, quando a gente tem um, um compasso binário, a gente tem um, dois, um, dois. 2, 1, 2. Quando a gente tem o um compasso ternário, a gente tem 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Quando a gente tem o um compasso quaternário, a gente tem 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A gente percebe que esse primeiro tempo é mais forte e quantos tempos fracos, quantas pulsações que já não tem tanto esse apoio, seguem esse tempo mais forte e ali a gente percebe se a gente tem um compasso binário, ternário ou quaternário. Isso vai ficar mais claro quando a gente for fazer o exercício de percepção ali ouvindo as músicas em si. E eu disse que há dois passos para a gente reconhecer em que compasso uma música foi escrita ou está sendo tocada. O primeiro é esse, perceber o tempo forte e Quantas pulsações fracas se sucedem para a gente organizar, para saber se a gente tem um compasso binário, ternário ou quaternário? O segundo passo é a gente perceber a subdivisão de cada uma dessas pulsações. Ao ouvir essa música, você percebe que essa subdivisão está mais em 2, 4, por exemplo, ou a cada tempo, a cada pulsação, você percebe que ele tem uma marcação em três, que caracterizaria o compasso composto. Então, a partir dessas duas informações, a gente consegue descobrir em que compasso a música está escrita. Então, vamos para o exercício número 44, que vocês vão fazer junto comigo aqui, é um exercício de percepção, um exercício de trabalho ali de contagem de pulsações e de subdivisões. A gente já fez a primeira parte desse exercício, que era basicamente bater palma ou percutir sobre a sua perna o tempo um de cada compasso, para entender ali como é que funcionaria o compasso binário, ternário e quaternário. Agora a gente vai trabalhar as subdivisões. Então, a gente pode ter um compasso unário. Faça comigo. Um, um, um simples, ou seja, com subdivisão em dois. E assim sucessivamente. Ou a gente pode ter esse mesmo compasso unário com a subdivisão em três, que seria o unário composto. 3 1, 2, 3 1 2 3 No caso unário simples, pode ser aí 1 por 4, 1 por 2, qualquer que seja, e o compasso composto unário seria o 3 por 8, por exemplo. A gente pode ter um binário simples, então 1 2 ta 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 ta. Ou a gente pode ter o binário composto um dois três quatro cinco seis um dois três quatro cinco seis ta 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 e assim sucessivamente a gente pode ter o ternário simples um dois três um dois três ta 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 ou a gente pode ter o ternário composto Tá, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tá. E como exemplo do trabalho dos compassos mistos e irregulares, vamos fazer, por exemplo, um 5 por 4, associando ali 3 mais 2. Como é que ficaria? Então, ele ficaria 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Por exemplo, se fosse o contrário, 2 e seguido de...

um dois três quatro cinco seis sete um dois três quatro cinco seis sete ou seja esses compassos mistos alternados eles basicamente somam compassos simples ou compostos que a gente trabalhou já anteriormente para entender um pouco melhor sobre essa questão da percepção musical relacionada aos compassos simples e compostos trabalhando ali vários tipos de subdivisões trabalhando com metrônomo para garantir essa regularidade da pulsação eu recomendo fortemente que você assista os nossos dois vídeos em que eu expliquei fiz um tutorial de como estudar com o metrônomo na primeira parte desse vídeo eu trabalhei os compassos simples e no segundo vídeo eu trabalhei os compassos compostos então esses dois vídeos são complementos maravilhosos para você que está seguindo essa playlist que tá querendo aprofundar aí nesse tema dos compassos simples e compostos trabalhar melhor essa subdivisão lá a gente aborda especificamente esse trabalho perceptivo. E agora a gente chega no exercício número 45, que é a percepção de compassos. Para fazer esse exercício, você precisa fazer o download da nossa apostila, cujo link está aqui na descrição do vídeo. Clicando nesse link, você vai ser direcionado para um PDF, e lá no exercício número 45, vocês vão ver uma tabela com uma série de músicas. O nome de composições que já estão classificadas nos mais diversos tipos de compasso. Então, a gente tem nessa tabela ali músicas em compassos binário simples, binário composto, ternário simples, ternário composto, quaternário simples, quaternário composto e também músicas ali em compassos mistos ou alternados. E basta você clicar no título dessas composições para você ser redirecionado a um vídeo do YouTube em que você vai poder ouvir essas músicas. E a ideia desse exercício é vocês ouvirem e perceberem por que essas músicas estão classificadas dessa forma. Ou seja, vocês vão ouvir e tentar reconhecer esses compassos ali. Então, por exemplo, se você pega ali a música Pela Luz dos Olhos Teus, de Tom Jobim, que está ali classificado como um ternário simples. Você vai clicar ali no título para ser direcionado para o vídeo do YouTube e vai ao ouvir essa música tentar achar esse compasso, tenta ouvindo perceber ali o um dois três um dois três no qual a melodia e a harmonia está distribuída e perceba que essa subdivisão ali da melodia é, é simples, não é composta. Já se você pega por exemplo a música Perfect do Ed Sheeran, vocês vão perceber que ali ela está no compasso quaternário composto e a ideia é vocês também perceberem essa subdivisão em um 2 3 4 e 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Perceber esse compasso composto, esse compasso quaternário composto dentro dessa música. Então a ideia é vocês fazerem isso para todas as músicas, ouvirem e tentar encontrar esse compasso, sentir esse compasso, marcar esse compasso, reja, escute essas músicas regendo em compassos binários, ternários, quaternários, marcando ali, batendo na sua mesa, na sua perna, batendo palma, busque compreender o porquê dessa classificação nesses compassos. E o mesmo vale para os compassos mistos e alternados. Tente perceber ali essa quebra que ocorre nessa associação de compassos diferentes. Porque os compassos mistos ou alternados, eles sempre têm essa característica meio quebrada por causa dessa associação de compassos diferentes. Uma dica que eu dou para vocês é sempre e reparar em dois instrumentos principalmente o baixo então atente-se bastante ao baixo que tende ali ou a caminhar na pulsação ou a caminhar a cada compasso então você vai sentir ali que ele sustenta a nota por um compasso inteiro e depois vai mudar de nota só no próximo compasso e também perceba muito bem a bateria, que tende a marcar também esses tempos, as pulsações, as subdivisões. No caso de compassos compostos, a bateria fica marcando também, é muito comum isso aparecer. Então, repare, principalmente nesses dois instrumentos, o contrabaixo e a bateria. Se atentar nesses instrumentos é uma mão na roda para a gente compreender ali, perceber e entender a fórmula de compasso na qual a música foi escrita ou está sendo tocada. Quando a gente fala em tirar músicas de ouvido, é sempre nesse sentido, de você ouvir e tentar perceber todos esses elementos, sejam eles métricos, que é o que a gente está trabalhando aqui, no caso dos compassos. Ou em termos melódicos, quando a gente vai tentar tirar a nota que a pessoa está tocando, ou harmônicos, descobrir os acordes e assim sucessivamente. Então, esse tipo de trabalho que a gente está fazendo aqui nesse exercício é muito importante para o seu desenvolvimento musical. E agora a gente chega no exercício número 46, que é um exercício de classificação de compassos. Baseado em tudo que você aprendeu até aqui, você vai pegar cada um desses compassos e classificar eles como um compasso binário, ternário ou quaternário. E um compasso simples ou composto. Para isso é muito importante você observar os numeradores de cada uma dessas fórmulas de compasso. Como a gente disse, os compassos simples são caracterizados pelos numeradores 2, 3 e 4 e os compostos, caracterizados pelos numeradores 6, 9 e 12. Lembrando que as respostas para esses exercícios estão lá no gabarito, ao final da apostila. O exercício número 47 é o último da nossa aula de hoje e é um ditado rítmico. Para conseguir fazer esse exercício, você precisa clicar no link que está lá na postila. Tem uma frase escrita: clique aqui para acessar o vídeo desse exercício. Você vai clicar e nele você vai ser redirecionado para um vídeo no YouTube desse exercício, em que tem ali três ditados para você escrever. São ditados rítmicos simples e basicamente você precisa ouvir o que está sendo tocado e escrever ali o ritmo. Antes de cada uma dessas letras, né? Antes de cada um desses ditados, você vai ouvir o metrônomo marcando um compasso inteiro vazio. Então, por exemplo, na letra A, a gente tem um 4x4. Você vai ouvir quatro batidas do metrônomo antes de começar o exercício. E perceba que em cada uma dessas letras, tanto a A, B, quanto a letra C, você tem ali sempre quatro compassos que você vai escrever o ritmo. Você vai Preencher esse ditado em quatro compassos. E observe se você está preenchendo esses compassos adequadamente. A gente já teve uma aula aqui no nosso curso em que a gente trabalhou esse preenchimento de compassos. Então, as figuras de som e as pausas que você vai usar nesses exercícios precisam preencher certinho cada um desses quatro compassos. Para isso você vai precisar prestar atenção também na fórmula de compasso que dá início ali à pauta e pessoal nessa fase em que vocês estão começando a fazer esse tipo de editado, volte o vídeo quantas vezes forem necessárias. lembra de marcar a pulsação junto com esse metrônomo que você está ouvindo e tentar perceber quantos tempos ali tem cada um daqueles sons, qual ritmo certinho que está escrito ali com muita calma. Para que você dê conta de escrever o ritmo que está sendo tocado ali. O importante é você eventualmente descobrir esse ritmo e conseguir escrever esse ritmo com exatidão, não importa quantas vezes você precisou retornar o vídeo e ouvir novamente até que você conseguisse fazer bem, fazer com segurança cada um desses exercícios. Para conferir se você acertou, é só ir lá no gabarito ao final da apostila. Bom, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Comenta aqui embaixo. Se alguma daquelas músicas da nossa tabela você teve dificuldade de entender por, o porquê daquela classificação naquele compasso, ou se teve algum desses exercícios ali do ditado ritmo que você não conseguiu fazer, não entendeu o porquê daquela resposta, comenta aqui que a gente pode até fazer um vídeo extra para ajudar, para fazer vocês entenderem melhor, porque essa é a ideia do nosso curso, é tornar fácil o aprendizado da teoria e da percepção musical, embora esse trabalho de maneira assíncrona, como a gente está fazendo aqui, Seja um pouquinho mais complexo. Se a gente tivesse trabalhando pessoalmente esse conteúdo seria muito mais fácil. Então me conta quais têm sido as suas dificuldades e também se você tenha gostado dessas séries, tenha aproveitado esse conteúdo. Eu desejo ótimos estudos para vocês e a gente se vê no nosso próximo vídeo.